Fala, tio, fala, galera. Orou. Orou. Deixa eu mudar o dia aqui. Ok. Porra, essa porra tá vermelha, mano. Tá me fudendo isso aí, cara. A internet tá me fudendo. Já já ele canta. É nozes, nozes melosas. É, tio, voltemos aí. O que que faltava aí pra gente ir? Ah, é, rapaz, falta uma chave. Uma chave. Aratron. Quer achar a chave do Aratron? Que tem aqui? É, pra que que serve esse gerador, mano? Isso aqui não. Isso aqui não vou ter desligado ele à toa, velho. Pra onde? Pro elevador? Deve ter alguma coisa por aqui, mano. Parada, eu caio aqui, nem sei o que foi. De hoje é uma hora só de live, tá? Quando for 4 horas aí você dá um alerta que eu vou. Voltou o bicho aqui, mano. Agora é outros bichos, hein? Então quer dizer que tem. O objetivo deve estar por aqui, mano. Porta trancada. Trancada. Trancada não. Quebrada. Quebrada. Aqui também. Deixa desligado. Aqui longe. A gente vê aqui.
quebrado. Resta essa porta aqui, né? Tá quebrada. E essa aqui. E também tá quebrada. Então, né? É, então os bichos só tava ali pra tirar meu sangue, mano. Estão aparecendo num lugar nada a ver, isso é sacanagem. Foi que porta que eu entrei que tinha essa parada aí? Coisa a ver com aquele gerador. A mesa da sala de aula não tinha nada não, eu vi. Foi por aqui, não foi que eu entrei que você tava falando? Foi aqui? Foi aqui? Esse aqui que você tava falando? Onde tem porta aqui?
sala do save. Sala do save aqui. Não dá pra ir lá naquela estante. Tá vendo? Não dá pra mexer isso aqui. Cara, será que eu vou ficar preso nessa porra? Será que tinha que pegar alguma coisa antes? Não, mas tem alguma coisa a ver com aquele... Aquele gerador, vou lá ligar ele pra ver. Ver se eu vou pra outro andar, sei lá. Não, eu desliguei ele. Agora eu liguei ele de novo. Será que alguma coisa lá naquele bagulho lá do da faca? Deve ser, mano. Tirar o anel. Oxi, devia estar aqui dentro. Devia ter como matar o bicho, sei lá. Mas não é possível, cara. Deve ter alguma coisa a ver com esse gerador. Aqui eu já fui. É isso, tem as salas repetidas. Tá o elevador aqui, ver qual é. Ué? Ó, voltei pra aquela. Mas aqui eu já tinha desvendado, né? Nada na escadeira. Thank you.
com esse elevador, cara. Que armário, tio. Comprado. Aqui já fui. Comprado. Aqui tá aberto. Aí, tio. Foi aqui que você falou que tinha alguma coisa aqui. E onde? Ô tio, não manda mensagem no... por áudio não, que não dá. Caceta, mano. Tá falando da onde? Que sala? Thank you.
Cara, tem alguma coisa a ver com esse gerador, cara. Por que que eu desligo ele? Por que que tinha aquela chave para abrir esse gerador para desligar ele? Has an unusually high fever. Eyes don't open. Getting a pulse, but just barely breathing. Her skin is all charred. Even when I change the bandages, the blood and pus just start oozing through. Why? What is keeping that child alive? Ah, pai, ainda tem essa chave de fenda. Tem que usar essa chave de fenda em algum lugar, cara. Mas onde? Onde eu posso usar essa chave de fenda, cara? Chave de fenda. Pra mim tirar alguma placa. Onde tem uma sala de placa? Deve ser aquela sala com aquele corredor com aqueles nomes. Lugar com a placa. Talvez isso aqui. Também não. Onde tem esse lugar? Esse aqui. Ah, esse aqui é aquela sala.
grades no meio. No meio. Rapaz, caralho, vai dar hora e eu não achei essa porra. Será, cara? Eu acho que também não. Essa sala que eu tava falando? Tem a porta que tá com uma maçaneta quebrada. Sabe o que eu tô achando? Essa porra tá lá no... Tá lá no finalzinho mesmo. O que tem no primeiro andar?
Tô enrolado, mano. Puta que pariu. Ô lugarzinho. Falta um bagulho. Que lugar que tinha? Será que eu uso isso no gerador, mano? Não, calma aí. O gerador, ele foi ligado para mim poder ir lá na terceira sala, não foi isso? No terceiro andar. É só falta essa chave mesmo. O gerador fica no subterrâneo, no subsolo. Nada aqui para me usar a chave de fenda, cara. Alguma coisa por aqui, mano. É aqui, cara. Ué? Tem certeza que é aqui, cara. Esse bagulho, cara. Que a gente pegou a chave, o porra, mano. Não tem nenhuma placa aqui atrás, tem nada.
deixa ela passiva. O que que tem essa sala? Lag esse aqui, ó. A lag. O que que tem na sala cheia de cama? A sala da enfermeira? Essa sala aqui, o que que tem aqui? Onde? Já cacei aqui tudo aqui, mano. Aqui? Não dá pra usar aqui. Ah, rapaz, eu acho que eu sei onde tá isso. Lugar que eu já fui. Ah, rapaz.
Aqui que tem, aqui que é a chave, pô. Aqui que usa a chave. Caralho. Pô, quebrando a cabeça aqui a placa ali, mano. Eu achei que não tinha nada ali, tá ligado? Porra, viajei, mano. Já com caro, caceta. Everything is going according to plan, sheltered in the womb. Ligada no útero. But it's not done yet. Mas ainda não acabamos. Half the soul is lost. That is why the seed lies dormant. And what soul remains captured in that husk is buried deep down in the subconscious. Are you trying to say it won't work? That wasn't our agreement. No, no, these are just stalling tactics. If we lend a hand, we will be able to get power. Never fear, the promise shall not be broken. But the power we could draw now will be very weak. Almost nothing. Unless we get the other half of the soul. We'll use a magical spell. Feeling this child's pain, it's sure to come. But that will take time. Era isso que faltava. É, tio. Vou salvar e terminar o vídeo aqui. Hoje só foi pra isso mesmo, cara. Vou salvar, vou abrir a porta, ver qual é, tá ligado? E amanhã a gente termina. What mommy tells you now. I just want you to lend me a teeny bit of your power. That's all. No. I don't want to do it. It will make everyone happy, and it's for your own good, too. Oh, but mommy, I just want to be with you. Just two of us. Please understand. Oh, yes, I see. Maybe mommy has been wrong. Mommy! Why didn't I see this before? There's no reason to wait. Herein lies the mother's womb, containing the power to create life. I could have done it all myself. Mommy? Eita, ainda tem mais aqui, mano. Ou será que não? Aqui foi de onde eu vim. Vamos descer.
Dahlia. É o final. Well, well, well. To think you'd make it this far. Where's Cheryl? What have you done to her? What are you talking about? You've seen her many times, restored to her former self. I'm in no mood for jokes. Don't you see? She's right there. That's absurd. You are the only one who thinks so. Why? Why are you doing this? It's been a long 7 years. For the 7 years since that terrible day, Alessa has been kept alive, suffering a fate worse than death. Alessa has been trapped in an endless nightmare from which she never awakens. He has been nurtured by that nightmare, waiting for the day to be born. That day has finally come. The time is nigh. Everyone will be released from pain and suffering. Our salvation is at hand. This is the day of reckoning, when all our sorrows will be washed away. When we return to the true paradise, my daughter will be the mother of God. It's awakening. It's awake. Now no one can interfere! Cheryl! Give up. That person no longer exists. This is a God descending among us to reach out and save us! Meu Deus. E agora, tio? Fala nela! Porra, não tem esse riff, mano. Esse riff, cara. Morre, diabo. Dá pra chegar perto não, mano. Só dá pra matar ela atirando, mano. Aí fudeu, velho. Caralho. Dahlia. Where's What do you see? Don't you see? She's right there. Tem isso, cara.
receber a arma. Caralho. Acabou o sangue, mano. Impossível matar ela. Vou descarregar o pente em cima dela, mano, de pistola. Dolly. Oi. Where's? What? I'm in. Don't you see? She's right there. Como matar essa pela? Dolly. Well. Where's she? What? I'm in. Don't you see? She's right there. That's absurd. De amanhã nós vê isso aí. Valeu, tio. Até mais. Falou.